vídeo novo aqui do nosso canal. E hoje a gente vai gravar um vídeo, só que de uma coisa muito legal, que é de Minecraft. Eu vou entrar no mundo aqui agora. Já estamos entrando, pessoal, e quando eu entrar, eu já volto com vocês. Já entramos na galerinha, então eu vou baixar o volume que tá muito alto. Vamos ver se é assim vocês vão conseguir escutar. Mano, que é isso? Parece uma moto passando aqui. Mano, parece muito uma moto. Show. Ele tem duas sirenes, pessoal. Mas quando matou ele, ele fica com 4. Ou é 5? É, 4. Deixa eu ver se é esse que ele tem a vida. É, pessoal. É esse mesmo. Vamos ver se vai acabar morrer aqui. Mano do céu, sério? Que é isso? A vaca aguenta. Agora não aguenta. Mano, que é isso? Oxi. Parou. Começou de novo. Olha isso. Que é isso? Que coisa louca. Mano do céu, velho. Pessoal, depois se vocês querem, a parte tipo, eu jogando com alguém aqui, eu jogo com vocês. Então deixa o like, pessoal, para eu poder jogar. Tchau, tchau. Tchau.